Você já imaginou a possibilidade de modelar seus próprios cachos, de forma prática e rápida, sem sair de casa? Agora isso é possível, pois chegou o novo modelador de cachos da Sun Rebuild, o Curr Pro S, o primeiro de uma nova geração, moderno e com design diferenciado. O novo modelador de cachos da Sun Rebuild possui botões digitais e um visor de LCD, o que permite um controle mais efetivo da temperatura que varia de 160 a 230 graus. Melhor controle do tempo com um temporizador que vai de 5 a 15 segundos e controle do direcionamento dos cachos com as opções direita, esquerda e modo automático. Podendo ser utilizado tanto por profissionais experientes em centros de estética quanto por você. O Curr Pro S permite criar diferentes efeitos no cabelo, cachos bem definidos, cachos suaves ou ondulações com efeito natural e prolongado, pois o interior da câmara modeladora possui tecnologia de nanotitânio. Muito prático para o dia a dia, o Curr Pro S da Sun Rebuild é um aparelho leve, disponível em duas cores, vermelho e preto. Adquira já o seu e surpreenda no dia a dia.